sabe? A gente está dizendo muito, ah, meu desemprego, ah, minha vida financeira. Pessoas que amavam a Deus se perderam. Pessoas que choravam na presença de Deus e agora você nem sequer reconhece mais. Se você perguntar à pessoa como está, ela vai dizer, não, eu estou bem, estou tomando ceia. Mas avivamento não é um ritual, entenda. Avivamento não é ir a um culto, bater ponto, simplesmente. Mas é quando chegar aqui, o ministro de louvor tem que dizer, levanta a mão, porque você já está com a mão levantada. É o pastor, não tem que ficar ali, ó, se esforçando para que a igreja adore. Porque quando você chegar aqui, você já está queimando. Você já veio de casa queimando. Você já veio com o desejo de entregar, de adorar, de se render. Mas sabe o que acontece? Nós queremos ser o termômetro. A palavra não foi boa. Jennifer grita demais. Eu grito mesmo, gente. Vai diminuindo o volume aí. Essa menina grita muito. A gente quer ser termômetro. A Dani tá muito linda com esse look. Amei. Porque mulher repara, né, gente? É difícil. Tá maravilhosa. A gente vem pro culto, a gente observa tudo. A gente diz, nossa, passou, falou besteira. Não, louvou, a menina errou, você viu? Mas Deus não te chama pra ser termômetro. Deus te chama para ser termostato. Você que vai mudar a temperatura desse culto. É a sua adoração que vai mudar a temperatura desse culto. Tira isso daqui, gente. Melhor, segura. Porque é pulo, grito, gente. A pessoa não consegue. Eu juro que eu tento ser tranquila. Eu juro. Mas é difícil. Eita, Jesus. Então é você que vai mudar a temperatura. Eu já estou mudando tudo aqui já, né, gente? Amém, Senhor, Jesus. Então, Deus ele nos chama para sermos termostato. Quando você chega, o ambiente do seu trabalho muda. Quem estava fofocando, para de fofocar e diz, ela chegou, vamos parar de falar. Depois a gente fala, porque você chegou. As conversas imorais vão parar de ser faladas, porque você chegou. As fofocas vão parar, porque você chegou. Deus vai mudar rumos de grupos de WhatsApp, porque você entrou. Você entende quem Deus te chama para ser? É essa mulher que não depende de uma palavra forte, porque você já está sendo alimentada por Ele todos os dias. Você não precisa de uma conferência muito bom, mas você não precisa de conferência, você não precisa do culto preciosa, você não precisa de culto, porque você já faz um altar dentro do teu lar. Sunamita, ela é uma mulher que me ensina. Porque quando ela constrói o quarto para o profeta, que está lá em 2 Reis, capítulo 4, você pode ler a história dela. Ela não constrói um quarto para o profeta, ela constrói um quarto para a presença. Porque o profeta Eliseu tipifica Deus. E como uma mulher que constrói quarto, uma mulher que tem quarto de guerra, uma mulher que tem segredo com Deus, ah, deixa eu te dizer, podem se levantar contra você, mas você não vai poder, não vai precisar se justificar, porque Deus te justifica. Ah, me falaram mal de mim, sabe aquele negócio? Nossa, você nem viu como ela te olhou. Nossa, você saiu. Nossa, você nem viu o que ela falou pra você. Quer saber? Não vi não, não quero saber, porque o que vale para mim é o que ele diz a meu respeito, o que importa é o que ele fala a meu respeito, o que importa é que eu sei quem eu sou nele, e isso para mim é basta, é suficiente, é tudo que eu preciso. É mulheres que sabem quem são em Deus, e a melhor coisa que você tem, Nira, é quando você tem Deus como seu amigo. Houve uma ocasião que Moisés, ele não sabia, mas a sua irmã Miriam e Arão falaram mal dele. Disseram, quem Moisés pensa que é? Quem ele acha que é? E eu sei que muita gente vai olhar para você, porque você gosta de se vestir bem. Porque você é tímida e você é quieta, você não é antipática, você só é tímida.
Mas por ser tímida, vão te julgar como antipática. Você tem dificuldade de falar em público. E porque você é quietinha na sua, vão te julgar por aquilo que você não é. E você sabe que isso não é. Você sabe que isso não te define. E ali eles começaram a falar de Moisés, querendo acreditar em algo que não era real a respeito dele. E eles disseram assim: Moisés acha que vai liderar sobre nós? Quem Moisés acha que é? Quem a pastora Dani acha que vier, vem com esse salto maravilhosa? Infelizmente nós julgamos pela capa, mas Deus conhece o livro inteiro. Deus conhece as páginas escondidas da tua história. Deus conhece as páginas que você escreveu nas madrugadas. Deus conhece as lágrimas que você derramou quando ninguém soube. E aí as pessoas não entendem porque Deus está te abençoando. As pessoas não entendem porque Deus está te honrando. As pessoas não entendem porque Deus está mudando o quadro da tua vida. Quando Deus restaurou minha sorte, ninguém viu quando eu acordava às 3 da manhã para orar. Quando eu fiz um jejum quase de 72 horas para Deus me dar um casamento nele. E Deus reconstruiu a minha vida sentimental. Porque o meu Deus tem um marido para você. Mulher solteira, levanta a mão e receba. Seu marido está agora em algum lugar, almoçando, tomando café da tarde. Porque a Bíblia diz: é bom que o homem não ande só, porque ele sabe da tua necessidade. E cada um sabe a sua. E eu disse: Deus, eu não aceito assim o fim da minha história. O Senhor falou que tinha um casamento para mim. O Senhor falou que tinha um homem que me amaria. Um homem que ia ser um Boaz na minha história. E assim como Deus fez na minha vida. E hoje eu estou aqui de pé. Porque se eu estou aqui de pé, porque Deus levantou o lapidote que me apoia no meu ministério. Se hoje eu estou voando e chegando em algum lugar, é porque eu tenho um marido que me apoia. Que muitas vezes o que eu prego é o que ele prega para mim dentro de casa. Ele é o lapidote. Débora tinha um lapidote. Lapidote significa tocha. Débora é o fogo. Ah, não tem como o fogo ir sem a tocha. É a tocha que dá suporte para você ir além. É a tocha que faz você cruzar as nações. É a tocha que vai te levar aos 4 cantos da terra. Você está recebendo de Deus hoje? E assim como um dia Deus fez comigo, porque as pessoas só olham a parte bonita, só ver você ganhando vestido, que eu ganhei 3 vestidos, que foi um milagre de Deus. Quem não viu no meu Instagram, depois olha lá, tá o vídeo lá. Porque Deus é assim, eu só pensei: Deus, com que roupa eu vou pregar? Deus incomodou uma pessoa a madrugada inteira, dá 2 vestidos pra ela, dá 2 vestidos pra ela. Eu tô de mudança, gente. Tá tudo encaixotado. Esses dias eu não tinha uma escova de cabelo pra pentear o cabelo, entende? Quem já se mudou sabe o que é isso, né, minhas irmãs? Eu fui na casa da minha amiga, toda descabelada, falei: amiga, me arranja um pente, por favor. Eu só preciso de um pente para pentear meu cabelo. Então essa é a vida da transição. É difícil. Um dia ainda eu vou pregar sobre a transição, porque é um tema necessário. É doloroso, é difícil, é estressante, mas vale a pena. É porque Deus está te levando num nível maior. E às vezes ele põe as coisas em desordem, porque ele está te levando além. Amém? E Moisés, a sua irmã, o seu irmão começaram a falar dele, porque as pessoas julgam a nossa vida pela capa. Mas o bom amigo, Nira, como eu estava falando, que eu dei a volta e voltando, o bom amigo, Espírito Santo, Deus, amigo de Moisés, ouviu a conversa. Não foi Moisés que ouviu a conversa. Não foi alguém que disse: ó, vou te dizer o que a tua irmã e o teu irmão estão falando a teu respeito. Não. Quando Deus tirar pessoas da sua vida, não acho ruim, não. Quando amizades saírem da tua vida, não questione, não. Às vezes é porque Deus ouviu conversas que você não ouviu, mas Ele ouviu. E Ele está tirando para te dar livramento. Ele está tirando para te dar aquilo que Ele te prometeu. Abraão só viveu a promessa de Deus quando Ló saiu. Porque nem todos que estão conosco são nossos. Nem todos que andam conosco são nossos. E um tempo a maturidade vai nos revelando isso. E ali Deus ouviu a conversa e chamou Arão, Miriam e Moisés para a tenda do encontro. E Moisés, coitado, sem saber nada, foi lá para a tenda.
E Deus chamou eles assim e falou assim: Miriam e Arão, se existe algum profeta em Israel, se existe algum homem de Deus, alguma mulher de Deus em Israel, eu falo com ele por sonhos ou visões. Ah, mas com meu amigo, Moisés, com ele eu falo face a face. Como vocês ousaram criticá-lo? Deus fala assim. E Miriam saiu leprosa dessa conversa, porque ninguém toca na menina dos olhos de Deus. Ai de quem toca na pupila dos olhos de Deus. Como Deus te ama. Você pode sentir o amor de Deus? Mesmo que você não entenda porque Deus tirou amigas. Eu já sofri, porque eu não entendi porque amigas tinham parado de falar comigo. Mas eu sabia que era Deus cuidando do meu coração. E que para o próximo nível que Ele ia me levar, não tinha como eu carregar aquela amizade.